vai ensinar a fazer essa malinha aqui, ó. Um tema super alta. É isso. Bem fácil, rápido. São 3 minutos para corte, 1 minuto para colagem. Gente, olha só. A nossa maletinha, nós vamos colocar ela para fazer já impressa. Não vou fazer o aplique em 3D não, para reduzir o custo, tá? Que o cliente quer algo mais simples. Então, olha só, essa daqui a gente vai colocar para imprimir, né? Aí eu vou colocar arquivo, imprimir. A minha impressora que eu tô usando, ó, preferência alto. Eu já vou colocar aqui a quantidade de cópias que eu preciso pra me adiantar. Por que que eu coloco a qualidade alta? Pra ficar mais visível, realçar mais as cores, tá? Essa impressora que eu tô colocando pra imprimir esse modelo é a 41660, a Epson. Coloquei, ó. Joguei pra imprimir. Agora, enquanto tá imprimindo aqui, a gente já vai deixar as linhas de corte. O coração tá aqui do lado, porque depois eu vou fazer um pouco também com o coração no meio, que é as lembrancinhas que a cliente vai usar. Olha só. O que a gente vai fazer agora? Eu vou copiar, vou selecionar aqui, ó. Copiar. Vou abrir e colar aqui, ó, em outra área. Porque essa caixinha aqui, se eu fosse fazer ela com aplique 3D, o que eu ia fazer? Eu ia pegar isso daqui, ó, ia colocar em outra página e ia deixar só o que cabe aqui. Então, o que nós vamos fazer? Primeira coisa, eu vou deletar aqui, eu vou tirar esse fundo, ó, e vou deletar. Por quê? Para mim salvar as linhas de corte, não pode ter nada dentro, cor nenhuma, nem nada, ó. Se eu arrastar pro lado, tá vendo? Tá transparente. O que a gente vai fazer? Eu vou colocar aqui o arquivo, salvar como. Vou salvar na área de trabalho e vou colocar aqui, ó, Pop Maleta. O que acontece? Aqui eu tô colocando em estúdio, né? Eu uso a versão paga do estúdio. A versão paga me dá a facilidade de já salvar em SVG. É a principal característica do estúdio pago. Mas como a maioria não usa, igual eu também usei durante 4 anos a versão free, o que a gente vai fazer? Vou ensinar a converter, ó. Dei ok. Ok, ó. Tá? Olha só, a gente vai entrar aqui, ó, ideias, converter. É muito simples, gente. Ó, escolher o arquivo. Aqui, ó, nós vamos converter, ó, de estúdio para SVG, correto? Ó, escolher o arquivo. O arquivo é maleta, pop, maleta, ó, esse arquivo aqui. Selecionei, vou converter. Ficou azulzinho. Quando fica azul, é sinal de que deu certo, que não tinha nenhuma imagem lá onde a gente tirou o fundo. Cliquei em cima. Eu clico aqui, ó, salvar como. Coloquei, vou salvar na própria área de trabalho, ó. Salvar. Agora, eu vou abrir ele aqui no Canvas. SVG. Ó, Pop Maleta. Abrir. O segredo aqui é o seguinte, gente, olha só. As pecinhas, quando a gente converte os pedacinhos, eles ficam desagrupados. Então a gente seleciona tudo, vem aqui, ó, em camada, agrupar. Agora, o restante da caixa, ó. Camada,
agrupar. Muitas das vezes a gente esquece de fazer isso. Aí olha só, outro detalhe, os pontilhados aqui, olha, vocês estão vendo, estão todos certinhos. Se os pontilhados não estivessem corretos, era só vir aqui, ó, nessa caixinha aqui, ó, de editar. A gente vai descer aqui, ó, e tem cada pedacinho, ó, a gente seleciona. Aí a gente era só alterar aqui, ó, selecionei aquele pedaço, vim aqui, ó, em cortar. Aqui tá cortado, aí aqui você seleciona o tipo. E aqui a linha, ó, se é reta, se é pontilhado, tá vendo? Assim. Agora a gente vai jogar pra máquina de corte e vamos cortar a nossa caixinha. Ó, a minha Scancut 650, então vou enviar sem cabo. Não vou usar pendrive nem nada. Arquivo, exportar, transferir o arquivo. Ó. Enviei pra minha máquina, dou ok. O que a gente vai fazer também, ó? Eu só uso o Canvas Workspace, a versão que a gente baixa, tá? Não é o site. Mandei já pra máquina, ajustei onde eu gostaria. Um detalhe aqui, gente, olha só. A minha lâmina de corte, ela tá no 3. Daria pra cortar até no 2,5, mas eu deixo no 3, não estraga minha base de corte nem nada. Minha lâmina é nova, né? O papel que eu estou usando é o Gloss Gramatura 230. Eu vou dar o ok aqui para corte, para vocês verem, ó, a configuração. Eu só coloco pressão de corte quando é para cortar EVA. Ó, a velocidade também eu gosto de deixar no 3. Eu tinha colocado no 4 só porque eram umas coisas bem básicas que eu tava cortando. Fora isso, eu não coloco pressão, dou ok, recortar, ok, ó. Vou colocar pra cortar 3 minutinhos a nossa malinha e vou mostrar como que eu monto ela. Gente, olha só. A caixinha ficou assim. Então agora, o que a gente vai fazer? Vai vincar todos os lados pra dentro. Ó, já o pontilhado tá certinho. As laterais também pra dentro. Ó, tudo pra dentro. Menos de 2 minutinhos pra montar cada caixinha. Agora, quando chegar aqui na tampa, que é o menor, vocês vão vincar pra fora. Aqui, ó. E depois faz assim pra dentro. Pra quê? Pra ela ter o abre e fecha melhor. E as outras partes vincar pra dentro também. Feito isso, ó, a gente vai passar a cola de silicone só nos pontinhos, nas abinhas. É muito rápida a colagem dessa caixa. Muito fácil. Ó, passou, aperta. Aperta do lado de cá. Eu não gosto de usar cola branca nas caixinhas porque a cola de silicone seca mais rápido e não costuma deixar molhado, sabe? Até enrugar as peças. Ó, coloquei, segurei. Coloquei, segurei. É bem rápido, bem fácil. Ó, já está colado minha maletinha. Eu só não vou fechar ela ainda por conta para deixar firmar um pouquinho mais. Agora vamos para a alcinha. A alcinha, vocês vão ver que tem um pontilhado aqui e um aqui. Então, ó, a gente dobra assim, um, e o outro marca também. Ó, um pra fora, um pra dentro, como se fosse uma sanfoninha. Porque aqui já fica o formato, ó, da malinha, tá vendo? Então, essa daqui a gente vai vir, vai colar aqui, ó. Centraliza, passa cola. Aqui vai dar pra passar nos dois lados, ó. Tirou o excesso. A cola de silicone tem isso, né, gente? Mesmo sem apertar, ela continua saindo com o ar, se ela tiver destampada. Ó. Encaixei aqui,
Encaixei aqui, ó. Sem erro. Ó. Está prontinho a nossa mala. Já dá pra fechar agora, sem forçar. Está prontinho nossa malinha.